Olá, hoje eu quero falar sobre uma inauguração que ocorreu na Suíça, chamada a inauguração de São Gotardo, um túnel que foi inaugurado esse ano na Suíça e que tem a extensão de 57 quilômetros, cortando os Alpes suíços. Essa inauguração deveria ser uma inauguração como outra qualquer, com a presença de diversos chefes de estados europeus, porém, foi uma celebração ecumênica recheada de elementos do satanismo. No início desse vídeo, nós observamos os operários andando igual a zumbis, movidos de uma extrema frieza, olhos fixos e passos bem metódicos. Interessante que essa cerimônia poderia ter sido feita em um único local, porém a primeira parte, essa parte que nós estamos assistindo, foi feita no subterrâneo, com toda uma simbologia espiritual do mal. Nós vamos observar que esses operários que estão andando como zumbis, como mortos-vivos, vão passar por diversas transformações, por diversas performances, todas elas com um simbolismo espiritual totalmente desnecessário e desconexo com o motivo da cerimônia. Aqui, como que estivessem prestando continência a uma entidade militar superior, eles marcham sem um rumo pré-determinado e com os seus olhos fitos, como se fossem verdadeiros robôs mortos-vivos. Nós veremos que já esse trem que agora está levando os operários será usado para a apresentação de uma entidade maligna. Agora os operários começam a correr de um lado para o outro, como que se estivessem endemoniados. Volto a dizer que nenhuma dessas representações tem qualquer história com qualquer tipo de balé ou de significado ferroviário, científico, de engenharia, mas o que a gente viu nesta cerimônia foi uma cerimônia recheada de elementos de satanismo, com os artistas simulando pessoas endemoniadas. Essa cerimônia foi transmitida para toda a Europa e foi presenciada por diversos chefes de estados europeus. Primeira parte realizada no subterrâneo da estação. Aqui estão os chefes de estados dos países europeus assistindo a cerimônia de abertura, que teve um culto ecumênico com representantes da Igreja Luterana, do islamismo, do judaísmo e do catolicismo. Aqui estão outros operários agora como pessoas endemoniadas em trajes extremamente sensuais, e ali aparece a figura do anjo caído, do demônio, também expressando sensualidade, totalmente desnecessária a esse tipo de cerimônia.
Notem que os artistas fazem poses e tremem o seu corpo como que estivessem sendo possuídos ou em algum lugar muito sujo, aonde há poeira, aonde a sujeira impera sobre os seus corpos. Ali aparecem a figura dos operários preso pelas correntes, simbolizando os operários que morreram durante a construção desta obra. Notório ver as almas desses operários presas pelas correntes no subterrâneo, e aí a simbolização do diabo que vai recolher esses corpos, essas almas que chegam então até o seu reino nas profundezas da terra. Notem aí os corpos, simbolizando os corpos dos operários que foram mortos. E aqui nós temos um operário todo de negro, acorrentado como uma alma penada, reclamando esses corpos como que o deus da morte da mitologia grega, que vinha em um barco para levá-los para o inferno. Aqui, esse deus grego vem em um vagão de trem. Nessa parte, encontramos, indubitavelmente, a figura de um homem bode, que é o simbolismo de Satanás. Notem vocês que essas pessoas que estão nesses trajes são bem parecidos com os trajes dos orixás, da macumba e do candomblé, e todos eles são comandados pelo homem, meio homem, meio bode. Volto a dizer a vocês que é totalmente desnecessária esse tipo de cerimônia para a inauguração de um túnel. E as autoridades acham isso interessante quando, na realidade, desconhecem ou fazem-se desconhecer de que estão numa cerimônia satânica. Notem que esse personagem vai atacar um objeto que tem a cruz, onde está Jesus, que é uma afronta ao cristianismo. E os seres, sob o comando do homem-bode, começam a se manifestar e atacar, a morder esta figura. Aqui temos uma clara evidência de bruxos, com árvores com a raiz ao contrário. Toda vez que nós encontramos cruz de cabeça para baixo e raiz com a raiz, com árvore com a raiz para cima, é o simbolismo da bruxaria, onde tudo é contrário. E aqui novamente encontramos ossos de bode, a representação do mal sendo louvada nessa cerimônia satânica de inauguração do túmulo de São Gotardo. Essa é a primeira parte da cerimônia, que acontece no subsolo, e daqui a pouco nós vamos ver aí está o cordeiro sendo sacrificado, como que sendo morto, destruído, um simbolismo do ataque das trevas contra o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. As mulheres de branco simbolizando as sacerdotisas de Diana dos Efésios, e aqui essa figura de preto também simbolizando o mal junto com o homem com a cabeça de bode. Gente, isso é uma cerimônia que ocorreu na Suíça no meio deste ano de 2016, cheia de simbolismos satânicos e rituais da nova ordem mundial. Aqui novamente os operários
na forma de zumbi, saem de dentro da terra e vão, uma vez possessos, começar a obra do túnel. Nós veremos que esses operários irão tentar atacar a rocha e não conseguirão êxito, e aí então buscarão reforços, como que uma linguagem satânica de uma tentativa de atacar a rocha que é Jesus. Só que em virtude dos satanistas acreditarem que a vitória será do mal, eles obviamente rechearam esta cerimônia com essa simbologia de que o mal vencerá o bem. Porém, nós que conhecemos a palavra de Deus sabemos que o bem vencerá o mal. E aqui teremos os operários tentando atacar a rocha sem sucesso. Vejam que eles não conseguem destruir a rocha. E aí então, eles começam a reunir esforços para atacar a rocha em maior quantidade. Morrem por isso, morrem se dedicando ao mal. Simbolismo da morte dos operários que tentaram essa peripécia. Finalmente conseguem abrir a rocha sem nada mais nada menos do que pagarem com as suas próprias vidas, e aqui estão os operários que se despiram e novamente possessos mostram o simbolismo de estarem em um lugar bastante imundo, quando ao fundo aparecem as mãos no fundo do túnel, no fundo do buraco, recebendo a alma daqueles que morreram em prol deste empreendimento de engenharia. O que nos chama a atenção é o porquê que haveriam tantas formas de festejar essa grande obra de engenharia e escolheram uma espécie de encenação repleta de sensualidade, de satanismo. Pessoas, olha como elas fazem espasmos de quem está recebendo uma entidade espiritual, e mostrando com isso uma cerimônia recheada de simbolismos satânicos. Enquanto nós aqui no Brasil estamos preocupados com os nossos problemas, ao redor do mundo, cerimônias como esta, como foi a da inauguração do CERN, recheadas de elementos da nova era de satanismo, da nova ordem mundial, estão anunciando aquilo que o inimigo de nossas almas está semeando no mente das pessoas. Aqui estão os três corpos indo para os confins da Terra. Notem bem que os corpos caem no buraco e são recebidos por mãos. A alma daqueles que morreram durante essa obra é recebida por mãos lá no fundo do buraco, no grande telão que aparece aí. Então está as mãos recebendo o sacrifício dessas vidas humanas na construção desse túnel. Meus queridos, agora aparecem as
simbologia do fantasma, nós sabemos que fantasmas não existem, das almas que morreram assombrando o local. Quem conhece a Bíblia sabe que fantasma não existe, mas que Satanás, ele tenta enganar as pessoas dizendo que o espírito daqueles que morreram tem a capacidade de voltar ao lugar e assombrar as pessoas. Aí temos o olho que tudo vê, mais almas que são mostradas, simbolizando aqueles que morreram, que vêm ao local para assombrar as pessoas. Você está vendo hoje em Aletheia a verdade bíblica dos fatos. Uma cerimônia que tinha tudo para ser apenas uma cerimônia de inauguração de um túnel, mas que se mostrou uma cerimônia repleta de elementos do sobrenatural, da nova era, do satanismo e das coisas ocultas. Estou mostrando isso para que vocês vejam que não há nenhuma teoria da conspiração, e convidando a vocês a entenderem um contexto que está sendo criado no mundo de adoração às coisas ocultas. Neste festival estavam presentes diversos líderes de Estado da Europa. E aqui nós vemos novamente o homem bode sendo o líder dessas almas, dessas entidades espirituais que aparecem para adorá-lo durante a cerimônia. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quem tem olhos para ver, que veja. Quem é de Cristo, que olhe essas imagens e saiba que o mundo jaz no maligno. O maligno tem enganado líderes mundiais, tem enganado pessoas para fazer com que as pessoas achem que esse tipo de encenação é uma coisa normal, uma coisa simples, mas nós sabemos que aqui está a representação do mal com um túnel que foi dedicado ao inimigo de nossas almas. Que Deus tenha misericórdia dessas vidas, que oremos para que de alguma forma o Evangelho chegue até elas, e oremos pelo mundo, porque esse tipo de cerimônia oficial diante de chefes de Estado nos mostra o perigo que o mundo está correndo quando muitos estão adorando ao inimigo de Deus, ao nosso inimigo.